Brasil ficou fora da lista de países que vão receber milhões de doses da vacina dos Estados Unidos. Direto de Genebra, o Jamil Chad tem informações ao vivo para a gente. Oi, Jamil, boa noite para você. Alguma coisa muda na relação entre Brasil e Estados Unidos diante dessa mudança aí de panorama? Olha, Diego, essa era uma decisão muito esperada, obviamente, mas ela tinha como objetivo principal atender os países mais pobres, justamente aqueles que hoje estão praticamente zerados, sem qualquer tipo de imunização, de campanha de imunização, e que vem, basicamente, o resto do mundo ser vacinado. Claro, o Brasil tinha uma grande esperança de entrar nesse rol desses países que poderiam receber essa vacina, mas não fica de fora por enquanto. Qual é a opção dos Estados Unidos? A opção do governo americano, como também é o caso de vários países europeus, é de destinar essa doação justamente para aqueles mais pobres, tanto na América Latina, na África, na Ásia. E isso tem um objetivo, é um objetivo claro de usar a vacina como instrumento diplomático, justamente para ganhar espaço, ganhar influência, principalmente nos locais mais necessitados. Estados Unidos, o governo americano chega atrasado, na verdade, nessa disputa. Nós vimos aí Rússia e China, inclusive os europeus, já estendendo doações e vendas de vacinas para vários lugares no mundo. O governo americano chega agora justamente tentando abrir um espaço. No caso do Brasil, complica a história, porque o Brasil fica numa situação intermediária. O Brasil tem uma produção, mas que ainda não é suficiente. O Brasil não comprou de forma suficiente as vacinas do consórcio internacional COVAX, mas ao mesmo tempo não consegue doações, nem da OMS, nem dos europeus, nem da China e nem dos Estados Unidos. Portanto, uma situação que para o Brasil não é nada confortável, obviamente. Pois é, Jamil, estou dando uma olhada aqui na tua coluna no UOL. Você trouxe uma reportagem exclusiva de que o Brasil negou a compra de 43 milhões de doses da COVAX, né? Exato, e isso é talvez uma dos principais elementos que a CPI pode ainda olhar, justamente para tentar entender qual foi, por qual motivo o Brasil optou por não comprar o que o próprio consórcio ofereceu. Vamos só colocar uma perspectiva aqui, Diego. O consórcio foi criado em abril do ano passado, pelo menos foi iniciado a sua negociação em abril do ano passado. Em julho, portanto, esses telegramas do Itamaraty que nós revelamos, mostram que justamente o governo brasileiro indicou que talvez poderia, naquele momento, pensar uma aproximação ao consórcio. Mas nesse telegrama fica muito claro que os organizadores do consórcio da COVAX foram ao Brasil com uma proposta, e a proposta era de vender ao país 86 milhões de doses de vacinas. 86 milhões de doses de vacinas, o que seria, na verdade, suficientes, Diego, para 20% da população brasileira. Só com a COVAX, o Brasil poderia ter 20% da população imunizada. E qual foi a decisão do Brasil? Em primeiro lugar, o telegrama diz, dá instruções, inclusive, para que a diplomacia brasileira arraste o processo. Até falam, para ganhar tempo. Não está explicado no telegrama o que significa ganhar tempo numa pandemia na compra de uma vacina. Obviamente, uma situação bastante complicada, uma frase bastante complicada, porque justamente deixa claro que o Brasil hesitou em fazer parte. E, quando decidiu fazer parte, não atendeu à proposta, justamente da COVAX, de vender 86 milhões. O Brasil pediu só metade. O Brasil, basicamente, não quis vacinar ou não quis vacinas suficientes para 20% da população e optou apenas por 10% da população brasileira, o que significaria aí 43 milhões de doses. Por isso, o Brasil basicamente negou ou rejeitou ou simplesmente não atendeu à sugestão da COVAX de comprar 86 milhões, ficou só com 43 milhões.